Porra. Passa devagar, meu irmão. Vai. Sai daí, velho. Vai, sai daí. Tu fazer o quê? Oxe, vai me derrubar, velho. Ah, vai entrar ali. Olha. Se fudeu, motoqueiro. Olha. Olha. Opa. Opa, o carro foi embora. O carro não pensou a onda não, pô. Meu amigo, que Depois negócio você passa doido. no telefone. Vou passar os caras, viu? Beleza. É máquina e celular. É máquina. Mas vocês vão passar pro celular, não? Passa. Olha o carro ficou também ali, olha. Olha o carro, olha. Rodou. Rodou, não foi? Rodou. Mas deu sorte, passou ainda. A moto fudeu, mano. O cara é doido, meu filho. Vou botar... Qual os carros que tá encarando? Não encara mais não, velho. Ai, cara. Cara doido, meu irmão. Perdi a moto. Aquele vai ficar. Aquele lado de cá é mais baixo, né? Ah! O rato que vem ali de fora, né? Agora. Olha. Ô caralho. O pé. Vai, tá outro, velho. Isso aqui eu vou embora, senão o bicho vai pegar. Nossa. Eu vou trabalhar, velho. É o cara ali. Vai perder o pinto aí. Pô, que bicho maluco do caralho, velho. Olha. Olha o cara de moto lá, olha. Tá vindo? Deixa eu ver se ele vem. Ih, vai só Aí já era, bichão. Aí entrou água, doido. Entrou água pro motor aí, bichão. Oxe. Você é doido, vou botar a moto na altura dessa. Ela pegou aí em cima e entrou pelo fio de ar, rapaz. Aquele carro vai ficar, aquele táxi, olha. Olha o táxi lá, olha. Vai ficar. A água tá subindo. Brother, fez o guarda-chuva, brother. Tá molhando não. Olha o cara tá, né? Olha lá, já rodou. Acho que tá perto todo, mano. Pegou, Marcelo, na bota. É porque o cano dela é alto. É alta, é. Tá que entrou água só do motor aí. Dá um busão, vai. A gente tsunami agora. Rapaz, vamos embora, mano. Desliga aí.